meu povo. Volopim, não esquece não. Aqui, ó, chama fogueira. É uma trepadeira que tá aqui para vocês verem. Olha que coisa linda, olha. Olha. Isso aqui, entende? É uma flor, uma rosa para uma rosa, tá? Premiando a dizer que as mulheres merecem tudo isso aqui, ó. Tudo, porque elas são guerreiras, é mãe, é vó, bisavó, merece isso aqui, tratado dessa maneira, ó. Só carinho, que é isso aqui, ó, elas acham bom. Quase toda, ou melhor, todas as mulheres gostam esse tipo de primavera assim, a natureza, elas gostam. Essa maneira aqui é uma rosa bonita. Então, desse jeito. Volopim sempre tem, sempre elas pedem a eu dou para elas. É para enfeitar a igreja. As igrejas sempre tá pedindo, eu dou na hora. Esse tipo de planta assim que dá um carinho, dá um aconchego na igreja e os irmãos, tudo. É desse jeito. O Volopim é trazendo a natureza e quem dá recebe, que Deus é mais, e é por aí. E é só isso, tchau e obrigado.